Gente, eu queria falar com vocês hoje sobre um tema um pouco diferente dos que eu costumo pregar. Não sei se vocês viram a divulgação, Detox da Alma. E eu quero ler para vocês um texto inicial, nós vamos falar sobre muitos outros textos, que está em Efésios 5, 18 a 21. Não vos embriagueis com vinho no qual há dissolução, mas enchei-vos do Espírito, falando entre vós com salmos, entoando e louvando de coração ao Senhor, com hinos e cânticos espirituais, dando sempre graças por tudo ao nosso Deus e Pai, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, sujeitando-vos uns aos outros no temor de Cristo. Nós vamos falar hoje sobre como disciplinas espirituais têm um poder abençoador sobre as nossas vidas. Você deve estar acostumado com a ideia do detox, não é? Quem é que já fez alguma dieta detox aqui? Alguns? Ótimo. Quem é que já tomou um suco detox? Acho que é mais fácil. Então você sabe para que é, né? Você come um monte de porcaria, se envenena todo, e aí você vai lá tomar um suquinho detox para ficar tudo bem. A ideia é que existem coisas na vida que fazem mal para a gente, que vão intoxicando a gente, não é? E isso acontece especialmente... A gente está acostumado a usar essa expressão no ambiente do corpo físico, mas eu quero dizer para vocês que também, quando nós pensamos na nossa alma, quando nós pensamos nas situações da vida que têm impacto emocional sobre nós, existem coisas que fazem bem, existem coisas que fazem mal. Até fisicamente, por exemplo, boa alimentação faz bem, um bom sono, o que mais? Prática de esportes, são coisas físicas, ligadas ao corpo, mas que também trazem um benefício para o seu estado emocional, muitas vezes. Agora, as próprias circunstâncias naturais da vida, também podem ter um efeito ou intoxicante ou desintoxicante. Vamos pensar aqui numa bateria de um carro. Você pode ter situações que renovam a sua vida, que carregam a sua bateria, e situações que descarregam. Você, no transcorrer normal da vida, do seu dia a dia, existem coisas que sugam sua energia, vamos dizer assim? E existem coisas que renovam a sua energia. Eu ouvi essa ilustração assistindo os vídeos de uma conferência nos Estados Unidos para líderes. E o pastor estava falando sobre isso, e ele contou que ele era atento a essas coisas, porque mesmo no ministério, a vida, a atividade do dia a dia, ela suga suas energias, a sua bateria descarrega quando você está trabalhando. Ou vocês acham que porque a gente é pastor, tudo aqui é uma maravilha, a gente vive no céu? Não, a gente lida com os nossos problemas, com os problemas dos membros da igreja, isso é desgastante. E existem coisas que nos renovam, e a gente precisa estar atento para isso, para que a gente busque essas coisas que vão nos renovar também. E ele estava falando que na vida dele era atento para isso, mas ele falhou em perceber algo na vida da esposa. Ela, naquela época, isso foi há muitos anos, ele disse que as contas de telefone, vocês lembram quando a conta de telefone era cara? E as contas, o telefone interurbano então era uma fortuna. A geração nova que só conhece o WhatsApp de graça e nem sabe o que é isso, mas era muito caro falar no telefone, e a esposa dele estava gastando muito dinheiro com um telefone interurbano, falando com a mãe que morava em outro lugar distante, e ele ficou bronqueado com ela e disse que estavam gastando muito, que precisavam economizar dinheiro, e aí ele percebeu, ele falou, não, eu estou errado, porque eu estou atento para as minhas necessidades, para aquilo que recarrega a minha vida, e isso, falar com a mãe, que está distante, é o que recarrega a vida dela, é o que ela mais deseja para recarregar suas energias, eu preciso estar atento a isso, é uma necessidade dela, e aí ele disse assim, olha, pode gastar, porque isso é algo que você precisa e que é bom para você. Então há coisas na vida que nos ajudam a ter a nossa vida recarregada, e há coisas que descarregam, que sugam as nossas energias. Eu quero falar com vocês sobre como as disciplinas espirituais têm um poder abençoador sobre o nosso bem-estar, como elas são desintoxicantes. Eu notei isso certa vez, quando uma pessoa
me disse assim: eu gosto de ler a Bíblia porque ela me acalma. E eu fiquei com raiva, falei: agora a Bíblia é chá de camomila? O que é isso? E eu, na minha mente, eu critiquei aquilo, porque eu pensei: gente, a Bíblia é muito mais do que isso, a Bíblia é a palavra de Deus, ela nos fala da salvação, ela nos fala das coisas espirituais, a pessoa está pensando na Bíblia simplesmente como algo que a acalma. Mas depois eu fui pensar bem, e eu vi que a Bíblia fala sobre isso, a própria palavra de Deus. Não é a coisa mais importante, esse efeito detox das disciplinas espirituais, não é a coisa mais importante do mundo, mas ela também é importante, e a própria palavra de Deus fala sobre isso. Não é aqui uma mensagem de autoajuda, uma mensagem de motivacional, não, eu quero falar com vocês sobre o que a Bíblia nos ensina a respeito desse poder desintoxicante dessas disciplinas espirituais, amém? Então vamos lá, vamos ver a princípio alguns textos que mostram isso para a gente. Colossenses 2:2 diz assim: para que o coração dele seja confortado, numa outra versão diz animado e vinculado juntamente em amor, e eles tenham toda a riqueza da forte convicção do entendimento. Então ele começou falando sobre emoções, quando ele fala de coração confortado ou animado, e agora ele fala sobre a mente, falando da riqueza de uma forte convicção do entendimento, para compreender plenamente o mistério de Deus Cristo. Então, Paulo está dizendo aos Colossenses: conhecer as coisas espirituais, o mistério de Deus, que é Cristo, traz sobre a sua vida, sobre o seu coração, sobre as suas emoções, um efeito revigorante. E sobre a sua mente, um efeito de firmeza, de estar preparado para enfrentar todas as coisas. Amém? João 16:33, texto muito conhecido, muito citado, diz assim: Jesus falou: tenho-vos dito estas coisas para que em mim tenhais paz. No mundo tereis tribulações, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. O que é que Jesus está dizendo? O mundo vai ter um efeito tóxico sobre a vida de vocês, em outras palavras. No mundo tereis aflições, mas tenham bom ânimo. Então é verdade que Deus quer que você tenha ânimo? É verdade que Deus se preocupa com o seu estado emocional? Claro que sim. Jesus aqui não estava falando sobre a salvação, sobre a vida eterna, ele falou sobre ter bom ânimo, sobre estar motivado, sobre enfrentar as dificuldades da vida, sobre enfrentar o mundo e ainda assim não ser contaminado, não ser derrubado pelas pressões e pelas dificuldades. Amém? E um último texto ainda nessa introdução, Isaías 40:31, outro texto bastante conhecido, que diz que os que esperam no Senhor renovam as suas forças, sobem com asas como águias, correm e não se cansam, caminham e não se fatigam. Amém? Do que é que ele está falando, gente? De correr e não se cansar, de renovar as suas forças? Está falando do seu estado emocional, de como você enfrenta todas as dificuldades da vida. E para quem é isso? Para aqueles que esperam no Senhor. Então eu quero mostrar para vocês algumas das disciplinas espirituais mais conhecidas e como elas têm um poder desintoxicante, um poder de renovar a sua vida. Lembra daquela ilustração da bateria? Algumas coisas neste mundo vão desgastar você, vão consumir um pouco da sua energia, mas existem outras, e aqui eu quero falar especialmente das disciplinas espirituais que vão renovar a tua vida, amém? Quer saber quais são? Vamos lá. Em primeiro lugar, a oração. Veja o poder que a oração tem sobre a nossa vida. Filipenses 4:6-7 diz assim: não andeis ansiosos de coisa alguma, em tudo, porém, sejam conhecidas diante de Deus as vossas petições pela oração e pela súplica, com ações de graças. E o que é que vai acontecer? E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo Jesus. Pode aplaudir o Senhor? Guardará
guardará o vosso coração, a vossa mente em Cristo Jesus. Mais uma vez, Paulo usa aqui as duas coisas. Quando ele fala do coração, ele está falando de como você se sente, das suas emoções. E quando ele fala da sua mente, aquilo que você pensa, não é? Então, eu quero dizer para você que quando a gente começa a falar aqui sobre o poder da oração para abençoar a sua vida, para te dar paz, veja bem, hoje eu poderia ter pesquisado e encontrado um monte, uma quantidade muito grande de pesquisas falando sobre o poder da oração. Pessoas não crentes estão fazendo pesquisas e dizendo que quando você ora, quando você reza, quando você faz qualquer coisa desse tipo, você tem um efeito benéfico. Não é sobre isso que eu estou falando, por isso que eu não vou trazer nenhuma pesquisa da NASA, nem de Harvard, nem de lugar nenhum. O que a Bíblia nos diz quando fala sobre o efeito da oração e de como ela traz paz no teu coração é algo espiritual e muito além do efeito que uma oração qualquer é capaz de fazer. Sim, eles constataram que práticas religiosas têm efeitos positivos sobre o corpo humano. Mas o que eu estou falando é muito além disso, gente. A oração feita por um cristão, a oração feita por alguém que tem comunhão com Deus no Espírito, que está cheio do Espírito Santo, tem um poder espiritual muito além daquilo que a ciência já conseguiu entender. Porque o próprio texto diz que está acima de todo entendimento essa paz, amém? Essa paz que você tem e que você desfruta, experimenta quando você derrama a sua vida diante de Deus em oração, é algo muito superior a qualquer efeito psicológico simples que uma oração pode ter. Amém? Veja as promessas que estão aqui no texto. Livrar da ansiedade, já começou bem. Não andeis ansiosos de coisa alguma. Se você puder hoje ser livre de todas as suas ansiedades, já valeu a pena ter vindo aqui ouvir essa palavra? Mas não é só livrar da ansiedade. Diz que ele dá a paz que excede todo entendimento, uma paz que está acima de tudo que você imagina. Você já experimentou uma paz muito grande? Uma vez eu estava fazendo algo muito fora do comum para mim, uma viagem de moto nos Alpes, na Áustria. Gente, a coisa mais linda do mundo. A cena parece uma pintura. Um vale com um rio azulzinho correndo do lado do rio uma ciclovia, uma pessoa passeando, nenhuma poluição, nenhum barulho, para as duas laterais da estrada havia a montanha com pinheiros, e aquilo já era paradisíaco. De repente, depois de uma curva, no final, em frente do vale, assim, montanha para cá, e lá em frente aparece uma montanha de pedras com neve no topo. Aí eu estava tranquilo, e eu fiz assim, eu relaxei mais ainda. Eu estava muito relaxado, eu estava me divertindo, eu estava num lugar lindo, eu estava fazendo uma coisa muito gostosa, não tinha um pingo de ansiedade, de preocupação com nada. Mas aquilo ali foi tão exagerado, Deus exagerou tanto na beleza da natureza daquele lugar, que para mim, eu parece que eu atingi mais um nível, subi mais um degrau no relaxamento que aquilo me trouxe. Ainda não é a mesma coisa que o texto está dizendo. Porque o que ele está dizendo aqui excede todo o entendimento. Isso que eu experimentei, eu sei explicar para vocês. Era tudo muito bonito e muito tranquilo, por isso eu fiquei relaxado. O que Deus está dizendo é que através da oração você pode ter uma experiência muito superior a algo que excede todo o entendimento. Amém? A oração, ela existe para que você tenha comunhão com Deus, ela existe para que você cresça espiritualmente, ela existe para que você experimente o poder de Deus, ela existe por todas essas coisas. Mas a gente não pode esquecer que ela também tem um efeito benéfico, um efeito restaurador sobre as suas emoções. Você vai ser mais forte, mais sólido, mais preparado para enfrentar a vida, se você tiver uma vida profunda de oração. Amém?
Efésios 5, 18 a 21, o texto que nós lemos no início, eu quero repetir, diz aqui: não vos embriagueis com vinho no qual há dissolução, mas enchei-vos do Espírito, falando entre vós com salmos, entoando e louvando de coração ao Senhor com hinos e cânticos espirituais, dando sempre graças por tudo ao nosso Deus e Pai, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, sujeitando-vos uns aos outros no temor de Cristo. É nesse contexto de uma vida profunda, de uma vida dedicada a Deus, de uma vida de oração, que você vai experimentar essa paz que excede todo entendimento, amém? E o texto diz que ele, o texto anterior que eu tinha lido, guardará o vosso coração, a vossa mente. Sabe o que é guardar? É proteger. É como montar guardas em torno. Significa que Deus vai estabelecer uma barreira entre os problemas e você vai enfrentar os problemas, mas os problemas não vão te enfrentar, não vão te derrubar. Você vai estar guardado e protegido pela bênção do Senhor, quando você tem uma vida profunda de oração. Amém? Segundo lugar, segunda disciplina que eu queria falar com vocês, é a leitura bíblica e a meditação. Hoje eu acho que eu vou acabar com essa garrafa aqui, porque esse calor está... 2 Coríntios 4, 16 a 18. Olha o que Paulo diz: por isso não desanimamos, de novo falando das suas emoções, do seu ânimo para enfrentar a vida. Por isso não desanimamos, pelo contrário, mesmo que o nosso homem exterior se corrompa, contudo o nosso homem interior se renova de dia em dia. Eu não sou abatido pelas dificuldades. Eu estou envelhecendo, ainda que meu homem exterior se corrompa. Ele está falando do envelhecimento. O interior se renova de dia em dia, porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós eterno peso de glória, acima de toda comparação, não atentando nós nas coisas que se veem, mas nas que se não veem, porque as que se veem são temporais e as que se não veem são eternas. Paulo está dizendo assim: eu estou atentando, eu estou prestando atenção mais nas coisas espirituais do que nas naturais. Quando você lê a palavra de Deus, quando você medita sobre essa palavra, você está colocando os seus olhos nas realidades espirituais, que são muito maiores, muito mais profundas do que a realidade natural. Ele está dizendo assim: na realidade natural, eu sei que eu estou envelhecendo, eu sei que eu estou ficando mais fraco, eu sei que eu estou passando por lutas, perseguições, muitas vezes, que estão testando meus limites físicos. Mas eu estou olhando para isso? Eu estou olhando para o mundo? Eu estou, ai meu Deus, como esse mundo está perverso, ai, o que vai ser desse mundo? Não, Paulo não tinha esse tipo de inquietação. Eu sei que muitos de nós aqui temos. Estou ficando cansado de ouvir gente reclamando do mundo, de como essa geração é isso, e como o mundo está assim. Paulo diz assim: eu não estou atentando para isso, eu estou prestando atenção nas coisas espirituais, porque elas me renovam. Se você meditar sobre a palavra de Deus, se você ler a palavra de Deus, você vai ser fortalecido para enfrentar todas as coisas, amém? E aqui mais uma vez eu quero dizer, quero frisar, não é o simples efeito terapêutico de qualquer leitura, de qualquer meditação. Qualquer tipo de meditação provavelmente tem algum efeito benéfico sobre o físico. Paulo está dizendo muito mais do que isso. Ele está falando de contemplar as realidades espirituais, que são reais, gente. Não é meditar sobre qualquer coisa, é meditar sobre a palavra de Deus. Não é ler qualquer livro que vai me fazer um bem, é ler a palavra de Deus, porque ela é viva e eficaz. O Salmo 1, versículos 1 a 3 diz: bem-aventurado, feliz o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como árvore plantada junto a correntes de águas. O que é que você imagina quando ele fala de uma árvore plantada junto a correntes de águas? Tem renovo, não tem sequidão, não tem tempo ruim, não é abalada nos momentos difíceis. Um dia de calor, de seca, uma árvore plantada junto a correntes de águas, está tudo bem.
Eu preciso beber essa água aqui a cada 10 minutos. Uma árvore plantada junto a correntes de águas, ela tem água o tempo todo ali. Ela está sempre viçosa. É assim que Deus quer que você esteja, amém? É isso que Deus tem para a tua vida. Que através das realidades espirituais, através das disciplinas espirituais, através da profundidade da tua vida espiritual, você esteja fortalecido e preparado para enfrentar todos os desafios da vida. Amém? Então, como eu disse, as nossas armas, elas não são carnais. Eu não estou falando de qualquer tipo de leitura, não qualquer tipo de meditação. Estou falando de ler a palavra de Deus. 2 Coríntios 10, 4 a 5 diz: porque as armas da nossa milícia não são carnais, e sim poderosas em Deus para destruir fortalezas, anulando nós sofismas e toda altivez que se levante contra o conhecimento de Deus, e levando cativo todo o pensamento à obediência de Cristo. Eu não estou falando aqui de coisas naturais, não estou falando do efeito natural de você parar e pensar um pouquinho nas coisas, estou falando sobre o poder que existe na palavra de Deus para trazer renovo sobre a tua vida, para te ensinar a pensar como Deus pensa, para fazer você sentir o que Deus quer que você sinta e não o que o diabo ou o mundo querem que você sinta, para fazer com que você possa viver uma experiência sobrenatural no teu natural, uma experiência sobrenatural sobre as tuas emoções, sobre os teus sentimentos, sobre a tua mente, amém? E olha, eu aqui vou falar somente sobre esse efeito benéfico, esse efeito detox das disciplinas espirituais. Mas nós poderíamos expandir isso daqui e começar a falar sobre cada uma das atitudes que nós podemos ter. Porque lendo a Bíblia e orando, que são os dois pontos que nós já vimos, eu vou ser chamado a atenção para muitas coisas que Deus tem. Por exemplo, o perdão. Alguém aqui já teve a experiência de estar afligido, estar mal e sentir a libertação que é quando você declara o perdão sobre alguém? Você já esteve ressentido, magoado, se sentindo ofendido por alguma situação em que alguém te feriu e no momento em que você diz: Senhor, perdoa no nome de Jesus, eu libero o perdão, e você já experimentou o quanto isso traz um relaxamento, traz renovo sobre a tua vida? Você já viu pessoas extremamente oprimidas, depressivas, porque guardam rancor, mágoa, ressentimento, não conseguem se livrar daquilo? Eu vi certa vez participei certa vez de uma situação que me chocou, quando eu percebi que uma pessoa tinha um ressentimento muito grande contra alguém. E eu comecei a tentar ministrar sobre o perdão, e eu disse para a pessoa assim: olha, quando a gente está se sentindo assim, sabe, eu sei que no fundo a gente quer que a pessoa morra, e a pessoa disse: é isso mesmo, eu quero que ela morra. E extravasou tanto ódio, que eu fiquei chocado com a atitude da pessoa. Faz mal, deteriora a vida, corrompe por dentro, acaba atingindo a sua própria vida física. Eu não sei, a própria ciência está engatinhando ainda nisso, para saber em que nível o seu estado emocional afeta a sua saúde, mas já se sabe que muitas coisas são afetadas pelo seu estado emocional. Quando você libera o perdão, quando você lê a palavra, medita na palavra, e aí você descobre, lendo e meditando na palavra de Deus, que você precisa perdoar, e você diz: tá bom, Senhor, eu me rendo ao Senhor, eu me rendo à tua palavra, eu perdoo, e você é livre daquele peso. Que coisa boa, gente. E além do perdão, quantas outras atitudes a gente poderia se aprofundar aqui e pensar? Mas se você cumprir o primeiro passo que eu dei aqui, e tiver uma vida profunda de oração, se você cumprir o segundo passo e estiver meditando, lendo a palavra de Deus, o Espírito de Deus vai te mostrar cada pontinho na sua vida, cada decisão, cada atitude que você precisa mudar e que vão trazer um benefício espiritual e também emocional sobre a tua vida. Você vai ser livre de todo esse envenenamento que está acontecendo na tua vida. Você pode hoje começar um processo de desintoxicação, de mudança radical na tua vida. Amém?
Vamos para o nosso terceiro ponto, a terceira disciplina espiritual que é abençoadora sobre a tua vida: louvor e adoração. Vou ler aqui os dois primeiros versículos do texto principal de Efésios. Efésios 5, 18 e 19. Diz: não vos embriagueis com o vinho, no qual há dissolução, mas enchei-vos do Espírito, falando entre vós com salmos, entoando e louvando de coração ao Senhor, com hinos e cânticos espirituais. Paulo está fazendo um contraste. Enquanto a embriaguez é uma coisa que controla, domina a pessoa, mas produz dissolução, e aqui a palavra talvez mais adequada para a gente entender o que é dissolução é desperdício. É algo que faz com que a sua vida perca valor, perca potencial, capacidade, está destruindo, está consumindo a tua vida. É assim a vida de uma pessoa que vive dominada pelo álcool ou qualquer droga. Ela está desgastando a sua vida, está perdendo as oportunidades, está perdendo a saúde, está perdendo os relacionamentos. Isso é dissolução, é desperdício. Está consumindo aquela vida, está intoxicando. E Paulo faz o contraste, ele diz assim: em vez de se intoxicar com essas coisas, se encham do Espírito, falando entre vós com salmos, entoando e louvando de coração ao Senhor, com hinos e cânticos espirituais. Amém? Então, enquanto a embriaguez é tóxica, trazendo dissolução, desperdício, o louvor traz renovo. Quero mostrar um exemplo muito prático disso na própria Bíblia. Quando lá em Atos 16, 25, Paulo e Silas estavam presos. Eu acho que não existe ambiente mais tóxico do que prisão. Não existe ambiente mais desagradável, mais depressivo, mais que teste mais a nossa capacidade de lidar com as emoções do que uma prisão, concordam comigo? E o texto diz lá em Atos 16, 25: por volta da meia-noite, Paulo e Silas oravam e cantavam louvores a Deus, e os demais companheiros de prisão escutavam. Meia-noite, aprisionados, depois de terem sido perseguidos, espancados, eles podiam estar lá na prisão dizendo assim: Deus, onde o Senhor estava quando isso aconteceu? Nós somos pessoas fiéis, estamos pregando o Evangelho, o Senhor, em vez de nos proteger e nos livrar disso, o Senhor deixa a gente passar por essa situação? Por que que isso está acontecendo? O Senhor não está vendo o nosso sofrimento? De que adianta ser fiel a Deus e pregar o Evangelho? Tem isso no coração deles? Não. Tem louvor, adoração, gratidão. No pior ambiente que você pode imaginar, no pior ambiente que você pode imaginar, uma prisão, um lugar normalmente, eu não conheço a prisão daquela época, felizmente não conheço muito as nossas hoje, mas todo mundo sabe que uma prisão é um lugar sujo, é um lugar de privação, de limitação, onde você está privado da sua liberdade, onde a condição de saúde normalmente é terrível. Não era um ambiente confortável, não tem móveis confortáveis naquela prisão. E o que é que Paulo e Silas estão fazendo? Louvando a Deus. A melhor coisa que eles podiam fazer naquele momento, tiraram tudo deles, tiraram a liberdade, tiraram o conforto. O ambiente era extremamente tóxico. Os companheiros de prisão agora viraram companheiros, né? Estamos juntos ali. Mas era tudo gente boa? Vocês acham que todo mundo que estava ali preso era porque estava pregando o Evangelho como Paulo? Não. Gente que tinha feito algo que os levou até ali. Tudo naquele ambiente era ruim, gente. E o que é que eles estavam fazendo? Louvando e adorando ao Senhor. Isso te ensina alguma coisa? Isso se aplica para a tua vida hoje? Será que nas tuas lutas, nos problemas que você passa, nas dificuldades que você tem, nos ambientes em que você está tendo que viver e que muitas vezes as coisas não estão bem, existem pessoas que não são exatamente as pessoas ideais, as atitudes não são as perfeitas, não está tudo bem?
Será que você consegue louvar a Deus nessa circunstância? Será que você consegue ter uma atitude de louvor e de adoração, mesmo quando você não está no lugar ideal? Aqui é fácil a gente louvar, a gente adorar. Aqui tem cadeiras confortáveis, tem ar-condicionado, tem uma boa música. É, tem o Lucas também, mas... Brincadeira. Olha, já vai. Tem boa música, tem bons cantores, bons músicos. Tem um bom técnico de som ali atrás. Está tudo certo aqui. O ambiente está todo preparado para que seja agradável para você, não está? Temos um ar-condicionado num dia quente. Mas se a gente estivesse numa prisão, se a gente estivesse num país onde existe perseguição, por exemplo, e as pessoas têm que se esconder em cavernas ou em túmulos para louvar a Deus, para se reunir, a tua fé, a tua experiência com Deus, o teu amor a Deus, essa experiência de louvor, de adoração, seria tão forte que iria fazer com que as circunstâncias ficassem pequenas. Amém? É preciso que seja assim. Porque se você só consegue louvar a Deus quando está tudo bem, se você só consegue louvar a Deus quando está tudo perfeito, que experiência é essa que você tem com Deus? É Deus quem tem que mudar, a sua experiência com Deus é que tem que mudar as circunstâncias, e não as circunstâncias mudarem o seu ânimo de louvar e de adorar. Amém? Pode aplaudir. Então, mais uma vez, eu não estou falando do efeito natural da música. A música, por exemplo, por si só tem um efeito calmante, não tem? Certos tipos de música, obviamente. Tem gente que está no estado emocional ruim e vai lá, liga, fica ouvindo música clássica ou jazz ou sei lá o quê, e aquilo tem um efeito bom sobre a vida dela. Eu não estou falando do efeito da música. Eu estou falando de algo muito mais profundo, que é uma experiência de louvor e de adoração, de conhecer a Deus e conseguir louvá-lo em toda e qualquer circunstância. O ditado popular diz que quem canta seus males espanta. Não é disso que eu estou falando. Isso é natural, isso é o que as pessoas do mundo conseguem entender. Isso dá para fazer uma pesquisa científica e descobrir qual é o efeito que a música tem sobre as pessoas. Eu estou falando de algo muito mais profundo, uma experiência em que por um conhecimento de Deus e pelo mover do Espírito na tua vida, você consegue louvar, adorar a Deus e superar toda e qualquer circunstância difícil na tua vida. Amém? Então, a prática de ações de graças é o oposto de murmuração. Ações de graça é o oposto de reclamar, murmurar. O texto de Efésios 5, pegando agora os versículos finais, o 20 e 21, diz assim: dando sempre graças por tudo ao nosso Deus e Pai, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, sujeitando-vos uns aos outros no temor do Senhor. Você pode e deve ter uma atitude oposta àquilo que seria o natural. O que é natural quando as coisas dão errado? Reclamar. O que é natural quando tem um problema? Murmuração. E você vai aprender isso em toda a Bíblia, vendo aquele povo lá que foi liberto do Egito com Moisés, e você vê como vão indo bem, apareceu um problema? Reclamaram, murmuração, ficaram com saudade do Egito onde eles eram escravos. O que você está fazendo diante dos problemas da vida? A sua boca só sai murmuração igualzinho qualquer incrédulo? Igualzinho qualquer pessoa que nem conhece a Deus? Não pode ser assim. Da sua boca tem que sair ações de graça. Deus, muito obrigado porque o Senhor está comigo nas minhas lutas. Muito obrigado porque o Senhor permite que eu passe por lutas, mas o Senhor está presente. Muito obrigado porque eu posso contar com a minha fé e com um milagre se for preciso para superar essas dificuldades. Muito obrigado porque estou passando por problemas, mas isso vai passar e eu sei que o Senhor está presente na minha vida. Eu conto com o teu poder. Muito obrigado porque ainda que eu sofra aqui, eu sei que na eternidade existe tudo preparado para que eu viva eternamente na tua presença, e vai haver um dia em que o Senhor vai enxugar de nossos olhos toda a lágrima. Muito obrigado, porque eu sei que o diabo pode até se levantar, mas ele é pequeno diante do teu poder. Isso é reagir com ações de graça. Muito obrigado pelo que o Senhor tem feito na minha vida. Amém? Então não deixe que o mundo te contamine, que você reaja com murmuração, com espírito crítico, com ressentimento.
reaja com ações de graça e você vai experimentar algo muito diferente e muito renovador na tua vida. E o último aspecto que eu quero falar com vocês, a última disciplina espiritual que traz renovo sobre a nossa vida, que tem um efeito desintoxicante, que te leva a experimentar essa paz de Deus, é a comunhão. Então, mais uma vez, eu quero olhar para o texto de Efésios 5, porque ali fala de tanta coisa, fala sobre oração, fala sobre louvor, fala sobre ações de graça, mas essas coisas poderiam ser feitas sozinho. Só que o texto está falando sobre falar entre nós. Veja o que diz o texto lá, Efésios 5, 18 a 21. Não vos embriagueis com o vinho no qual há dissolução, mas enchei-vos do Espírito, falando entre vós, é junto, é na comunhão, com salmos, entoando e louvando de coração ao Senhor, com hinos e cânticos espirituais. Você pode cantar sozinho em casa? Pode, mas o texto está falando de se juntar aqui para louvar, dando sempre graças por tudo ao nosso Deus e Pai, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, sujeitando-vos uns aos outros, é comunhão. Então eu quero dizer para você, nunca deixe de valorizar a comunhão. Sabe, a igreja tem problemas, as pessoas que vêm na igreja têm problemas, os pastores da igreja têm problemas e são imperfeitos, mas ainda assim é o plano de Deus para a nossa vida. Tem muita gente hoje desprezando o poder que existe na comunhão. Tem muita gente hoje tentando enfrentar todos os desafios da vida, esse mundo que está tão difícil, e a pessoa acha que vai ter a sua fé sozinha em casa, e vai estar forte, vai estar bem, vai estar animado sempre. Eu vou dizer, é muito mais difícil. Não é um bom caminho, não é uma boa escolha tentar enfrentar tudo isso sozinho. Não é uma boa escolha achar que você vai encontrar todas as respostas sozinho. Não é uma boa escolha se ofender com algo que acontece quando as pessoas falham com a gente e decidir que é melhor estar sozinho em casa e louvar a Deus sozinho do que estar junto com esse povo aí. É esse povo aí que Deus escolheu para te abençoar. É melhor estar em comunhão, é melhor estar junto. É melhor, muitas vezes, suportar as fraquezas uns dos outros do que ficar isolado e ter que conviver somente com as suas próprias misérias. O texto diz que nós nos enchemos do Espírito falando entre nós, louvando a Deus juntos, adorando a Deus juntos, compartilhando o que Deus está fazendo nas nossas vidas. Então eu quero dizer para você, muita gente tem desprezado a comunhão, não despreze. Tiago 5,16 fala sobre confissão, mas ele diz, confessai, pois, os vossos pecados uns aos outros, e orai uns pelos outros para serdes curados. Muito pode, por sua eficácia, a súplica do justo. Eu posso orar por você à distância? Posso. Eu posso receber um WhatsApp lá, fulano está doente, ore por ele, eu oro. Mas não é melhor quando a gente pode se juntar? Não é melhor quando a gente pode orar um pelo outro? Não é melhor quando a gente tem comunhão e está próximo ao ponto de um dia eu perceber que você precisa de oração, eu oro por você, e outro dia você perceber que eu não estou bem e você orar por mim? Não é muito melhor quando a gente pode ter comunhão? Eu posso ler a Bíblia em casa sozinho? Posso, mas a gente pode estudar também num grupo de estudo bíblico. Eu posso louvar sozinho? Mas se eu louvar sozinho, só vai ter gente desafinada, no meu caso. Se eu louvar junto com vocês, eu vou ter alguns melhorzinhos que vão me ajudar. É muito melhor viver em comunhão. A gente não pode desprezar o poder abençoador que Deus colocou na comunhão. Deus te chamou para viver como família, como filho de Deus, para fazer parte desse corpo, porque Ele quer te abençoar. A igreja não é o problema da gente. Igreja faz parte da solução que Deus criou para nos abençoar como filhos de Deus. Amém? Ainda que a igreja tem problemas, mas a igreja não é o problema. Igreja é parte da solução que Deus criou para que nós andemos. Aquele texto tão famoso sobre a igreja primitiva, lá em Atos 2, 46 e 47, diz assim, que eles diariamente perseveravam unânimes no templo. Unânimes. Um ânimo. Unânimes. Partiam o pão de casa em casa, tomavam as suas refeições com alegria e singeleza de coração, louvando a Deus e contando com a simpatia de todo o povo, e enquanto isso, acrescentava-lhes o Senhor, dia a dia, os que iam sendo salvos. Olha que ambiente mais desintoxicante.
com simplicidade de coração, eles se uniam, partiam o pão, tinham alegria de estar juntos. Não precisava de uma celebridade para que eles ficassem felizes. Ah, vamos no culto hoje porque hoje vai ter uma pessoa especial lá. Não, eles tinham alegria em estar juntos todos os dias, partilhar a vida que o Espírito de Deus estava derramando sobre cada um deles. Leia esse texto e veja que coisa maravilhosa, que coisa que dá vontade de experimentar também. Que ambiente desintoxicante. Agora isso é quando uma igreja é cheia do Espírito, é quando a gente busca Deus, amém? É quando a gente não somente está junto, porque veja bem, comunhão não é só estarmos juntos, mas é fazer as coisas boas que Deus planejou para quando a gente está junto. Porque se a gente estiver junto para eu falar mal de quem não está ali, se a gente se reunir para fazer fofoca de alguém, isso já não é comunhão, isso já é pecado, já é encrenca. Quando fala aqui de comunhão, é da gente se reunir para compartilhar o que Deus, o que o Espírito de Deus faz nas nossas vidas. Paulo fala em Filipenses 2, 1 e 2, se há pois alguma exortação em Cristo, alguma consolação de amor, só coisas boas, gente, é para cultivar. Encrenca, fica você com as suas e se livra delas, mas não fica contaminando os outros, se juntar e contaminar as pessoas com atitudes pecaminosas. Não, a gente tem que se juntar para fazer o que é bom. Não é se juntar para falar mal dos outros, não é para se juntar para reclamar da igreja, para reclamar do pastor, para falar mal disso, daquilo. É se juntar para o bem. Se há alguma exortação em Cristo, alguma consolação de amor, alguma comunhão do Espírito, se há entranhados afetos e misericórdias, completai a minha alegria, de modo que penseis a mesma coisa, tenhais o mesmo amor e sejais unidos de alma, tendo o mesmo sentimento. É comunhão para o bem, é se unir para experimentar aquilo que o Espírito de Deus faz na nossa vida, amém? Então, em ambos os textos, comunhão não é só estar junto, é fazer as coisas que promovem o bem das pessoas, cultivar os melhores sentimentos, os melhores pensamentos, as melhores atitudes. Então nós precisamos valorizar o tempo de comunhão. Não sente aqui e saia com pressa. Procure cultivar comunhão nos grupos pequenos, nas células. Procure cultivar comunhão nos ministérios onde você estiver atuando, nos cultos menores. Mesmo nesse momento aqui, procure ser uma bênção e receber a bênção que outras pessoas têm para derramar sobre a tua vida. A comunhão é uma das coisas que Deus preparou para nos livrar da solidão que abate o mundo lá fora. As pessoas lá fora não estão só perdidas, elas estão solitárias. Deus nos trouxe para fazer parte de uma família, valorize isso sempre, amém? Eu quero concluir orando pela sua vida. Baixe sua cabeça um instante. Como eu disse, esse efeito renovador de trazer ânimo sobre as nossas vidas, de tocar nossas emoções, não é a primeira coisa, não é a coisa mais importante numa escala de valores. Há coisas de um nível eterno espiritual que são mais profundas, sim. Orar, ler a Bíblia, ter comunhão, tudo isso tem a ver com coisas muito profundas para as nossas vidas. Mas também tem efeito sobre as tuas emoções e Deus planejou isso para te abençoar. Se você está perdendo essa bênção, está perdendo porque quer. Deus não quer que você tenha uma vida intoxicada pelas encrencas do mundo, pelos problemas do mundo. Ele quer que você seja renovado e seja tão forte, seja tão animado, que você consiga transformar o ambiente onde você está, como Paulo e Silas transformaram o ambiente de uma prisão. Você vai influenciar o mundo e não ser influenciado por ele. Amém? Eu quero fazer uma oração por você, e eu não sei se nós temos aqui pessoas que ainda não estão experimentando essa vida, porque ainda não começaram, não deram o primeiro passo. Sabe, a primeira coisa que a gente precisa para experimentar todo esse poder que existe no Evangelho é entregar a vida para Jesus,
é fazer uma oração e convidar Jesus para entrar no nosso coração. Porque só quando Jesus entra na tua vida que você pode experimentar algo novo. Sozinho, o que você tem é isso que você experimentou até hoje mesmo. O mundo não tem algo melhor para te dar. Mas para experimentar o poder espiritual que existe na oração, na palavra de Deus, na vida com Deus, primeiro precisa começar. E a gente começa dizendo: Senhor, entra na minha vida. Jesus, entra na minha vida. Perdoa os meus pecados. Eu quero servir ao Senhor. Eu quero ser salvo. Eu quero servir ao Senhor. Entra no meu coração. Muda a minha vida. Se você nunca fez essa oração, talvez você esteja entrando aqui hoje pela primeira vez, ou até já frequente o culto há algum tempo, mas você não fez essa oração entregando a tua vida a Jesus. Se você quer fazer hoje, eu quero pedir que você levante a sua mão bem alto para que eu veja, para que eu possa orar por você. E a gente vai fazer junto essa oração, declarando que a partir de agora, a tua vida pertence a Jesus. Alguém aqui quer fazer essa oração comigo? Se você deseja fazer, se você deseja entregar seu coração a Jesus nessa noite, levante bem alto a sua mão para que eu possa ver. Alguém? Todos aqui já são lavados pelo sangue de Jesus? Glória a Deus então por isso. Você que está me vendo pela internet, hoje você pode fazer essa oração também. Hoje você pode entregar seu coração a Jesus. Se você ainda não fez isso, faça agora. Porque todo esse poder abençoador que nós falamos até aqui, ele só vai existir de fato na tua vida quando você tiver comunhão com o Senhor. Então ore agora comigo e diga: Senhor Jesus, eu te entrego a minha vida, eu te entrego o meu coração, eu peço que o Senhor entre na minha vida e perdoe os meus pecados, eu te entrego o meu coração e a minha vida no nome de Jesus, amém. Acione esse QR Code que está na sua tela para que a gente possa entrar em contato com você. Senhor, eu quero declarar sobre a vida de cada um que está aqui. A perseguição não parou a igreja e nada vai parar a nossa vida também. Nós não andamos pelo que vemos, andamos pelo que cremos. Eu quero declarar sobre cada vida aqui, ó Deus. Se há desânimo em alguém aqui, se há momentos difíceis que estão trazendo abatimento, perplexidade, medo do futuro, quero declarar que isso não faz parte da nossa vida. E é no teu poder. É experimentando o poder que há na comunhão, na oração, na leitura da tua palavra, que é viva, eficaz, poderosa. É fazendo a tua vontade, nos enchendo do Espírito, que nós vamos vencer todas as coisas, Pai. Eu declaro renovo, Deus, renovo sobre essas vidas, Pai. Que a partir de agora, a partir desse instante em que diante da tua presença estamos orando e buscando ao Senhor e pedindo renovo, nós experimentemos, ó Deus, o toque do teu Espírito. E amanhã mesmo vai ser um dia diferente. Ainda que as circunstâncias não tenham mudado, nós vamos ter uma atitude diferente. E as circunstâncias vão ter que se render ao teu poder também, no nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Vamos orar, agradecer a Deus por esse tempo maravilhoso, agradecer por podermos mais uma vez estar em comunhão e compartilhar de tudo aquilo que Deus faz nas nossas vidas, amém? Senhor, muito obrigado pela tua bênção, obrigado pelo teu poder, pela graça maravilhosa, Deus, de podermos sermos parte da família do Senhor, estarmos aqui unidos, ó Deus, para te louvarmos, para exaltarmos, para ouvirmos a voz do teu Espírito nos tocando, nos dirigindo, quando ouvimos a tua palavra, Deus. Obrigado por podermos cantar, adorar, render graças ao Senhor, porque tu és digno de receber tudo isso, ó Deus. E agora, ao sairmos daqui, que cada um, ó Deus, vá debaixo da bênção e da proteção do Senhor. Que a paz que excede todo entendimento esteja em cada coração, ó Deus, e irradie na vida de todos aqueles que nos cercam, Pai. Leva-nos na tua bênção, no nome de Jesus. Amém. Amém. Deus te abençoe. Tenha uma semana de vitória, em nome de Jesus. Amém.